Bem-vindos ao Goza e Fêmea. Eu sou a Lourdes Cardoso e hoje, por motivos de força maior, a Renata não se fará presente, mas está sempre connosco. Não se preocupem, a presença dela está sempre aqui. Hoje vamos falar, neste dia da independência, parabéns Angola, não é? Eu sou de independência, até vi. Neste dia da independência, nenhum tema é mais pertinente do que o do patriotismo. E ninguém é mais relevante e idóneo para falar de patriotismo do que Luati Beirão. Bem-vindo. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Sem muita pressão logo de entrada. Não é pressão como ninguém, nenhuma. Mais pô, 30 não, milhões não. De habitantes. As ninguém. Pessoas sabem porquê, as pessoas sabem porquê. Vamos já direto ao ponto. Uhum. Straight to the jugular. O dicionário define patriotismo como qualidade de patriota, amor, dedicação e orgulho pela pátria. Concordas com esta definição? Se não, o que é que falta? É, assim, as definições a gente pode achar sempre que estão completas ou incompletas. Neste uhum. caso, há aí uma coisa a faltar que tem a ver com os símbolos nacionais e onde eu começo a divergir, né? Porque eu não tenho esse orgulho pelos símbolos, uhum. Até acho que alguns deles precisam de ser mexidos, mas... Pensei que a primeira pergunta ia ser se eu me considero um patriota, ia dizer... É a seguir. Pronto, okay. Obrigada. Mas pronto, definições são definições, a gente pode acrescentar um ponto e retirar outros e dizer a minha definição é esta e eu sinto-me patriota desta forma, uhum. ou a resposta à segunda pergunta, nem sequer gosto de me definir como tal. Aliás, eu com o tempo fui deixando de gostar de me definir como seja o que for. Eu deixo que as pessoas me coloquem os rótulos que acharem, de acordo uhum. com a informação que têm em seu que poder, tem. Que aquilo que eu emano para elas e alguns consideram-me coisas que eu fico satisfeito de ouvir, outros no também, entanto, man, é normal, a pessoa quando se torna assim pública, é normal que exista quem goste de ti e quem não goste de ti. Eu escolhi, eu já nem sequer me apresento como ativista ou o que for. Uhum. Eu sou um cidadão, isso sou, né? Cidadão ativo ou cidadão atento. Mas quando a gente aceita, somos nós próprios a definir-nos como A, B ou C, ou como etiquetas A, ficamos presos a elas. Uhum. E recentemente eu acabei por estar um bocadinho preso a essa ideia de que sou ativista, mas do ativista espera-se um certo número de coisas. Será que eu estou disposto a estar sempre a fazer essas coisas para as pessoas me perceberem sempre como ativista? Uhum. E até que ponto é que eu estarei a sacrificar aquilo que eu quero fazer realmente no momento em que para poder preservar essa imagem e tal. Então eu, etiquetas, prefiro não usá-las para me definir. Uhum. Mas obviamente que todo mundo é livre de me descrever e me definir como quiser. E se quem me considera patriota, ok. Quem não me considera, porque também já há quem, muita gente que me considera como um vende-pátrias. Né? Uhum. Só sabe criticar, só sabe não sei o quê, vai no estrangeiro falar mal do nosso país. E pronto, e as observações deles são tão válidas como as dos outros. Pois cabe a nós o que é que filtramos, o que é que aceitamos, o que é que nos faz bem, o que é que nos faz mal, e tocar a vida para a frente. Né? Portanto, acho que dei-te já duas respostas aí, despachei duas, né? Várias até. E este foi o Goza e Fêmea, muito obrigada. Não, então eu vou pegar... Na questão do está aqui, vai falar mal de Angola. Para certas pessoas, de acordo com a definição que nos impõe o conceito de patriotismo, tu não serias patriota porque tu expões os podres do país e falas mal da situação do país. Isso remete-nos, e é muito importante, para o caso do Kaepernick. Pronto. O Colin Kaepernick foi considerado antipátria por se ajoelhar durante o hino, uhum. não é? O hino dos Estados Unidos. Não achas paradoxal conotarem uma pessoa de antipátria quando ela simplesmente está a manifestar-se em prol dos seus concidadãos? Ou seja, a definição ou a ideia que nos vendem de pátria é sempre o orgulho da bandeira, o respeito pelo hino, mas e os cidadãos? Ficam como? E porquê que eu fiz este paralelismo? Porque tu também és considerado antipátria
por te insurgires contra certas coisas que são consideradas os símbolos da pátria. Mas será que são esses os verdadeiros símbolos da pátria? É, lá está, voltamos ao assunto das definições, né? Porque o maior poder que nós podemos ter é o da educação e a capacidade de questionar as coisas. Quem aceita tudo como está no dicionário ou como alguém de cima decide e impinge que tem que ser assim e quem não for assim é contra, bem, é opção sua ou limitação sua. Eu acho que há linhas vermelhas, há linhas que são perigosas entre o limite do patriotismo e o início de um nacionalismo, chauvinismo, né? Em que há muita gente aqui que é chauvinista, porque tudo que é de Angola é bom. Tudo, é incapaz de dizer, ok, isso não tem tanta qualidade. Eu vou usar porque, pronto, foi feito cá e vou apoiar, mas na verdade não é tão bom assim. Tudo que é de Angola é bom. É só ponto final. E quem critica não é um angolano que se valha. Não vale a pena vir para aqui com essas tuas bocas porque só sabes mostrar o que está errado. Só que eu acho que a crítica também é um sinal de amor. A crítica é um sinal... Eu podia simplesmente ficar calado e viver a minha vida tranquilo, né? Tranquilo nunca é, porque tens o problema do gerador, o problema da luz, o problema da água, o problema do buraco na rua, o problema do polícia que é gasosa. Nunca é tranquilo. Há essas linhas que eu acho que são perigosas, em que qualquer coisa que seja produto nacional tem que ser bom, qualquer coisa que seja estrangeiro é mau, incluindo o cidadão estrangeiro que vem para aqui roubar empregos, né? E essas linhas perigosas podem ser exploradas onde não há tanta educação. Ainda agora estamos a ver, hoje o Carlos Rosado publicou um gráfico que mostra como nós estamos mais uma vez na cauda do mundo de países que investem na educação, quando aceitamos assinar protocolos e compromissos em como haveríamos de investir 20% do nosso orçamento nesse setor e 15% na saúde, porque são países que estão subdesenvolvidos e precisam de investir aí para criarem cidadãos capazes de pensar com a própria cabeça, de se tornarem os arquitetos e os engenheiros que vão evitar essa catástrofe na qual nos metemos, né? Portanto, eu estou com Colin, obviamente. Eu podia, e eu consigo perceber que alguém que tenha como sagrado esses símbolos fica ofendido, mas são, para mim, são pessoas que não querem ver para além disso, que esbarram aí e que recusam pensar para além disso e ver o lado que Colin estava a defender, né? Mas isso vai ser uma discussão eterna, porque deriva das definições de que cada um tem e dos sentimentos enraizados que cada um tem com as suas definições. Eu acho que nada devia ser assim tão sagrado e tudo devia ser possível de ser colocado em causa, porque nós devemos usar essa capacidade que supostamente nos torna superior ao resto das espécies, supostamente, né? Supostamente. Porque essa superioridade nós estamos a usá-la para autodestruir-nos. Mas essa capacidade de raciocinar, a capacidade que nós temos de raciocinar, que nos permite evoluir intelectualmente, nós devemos usá-la o mais possível e não aceitar criar, autocensurar-nos, criar obstáculos ao debate, à discussão e a pôr-nos em causa. Nós temos que nos pôr em causa, é assim que nós crescemos. Antes de mais angolano ou antes de mais cidadão? Tenho que dizer antes de mais cidadão. Vamos de novo ao conceito da pátria, não sei o quê. Tenho que dizer antes de mais cidadão, mas sou um cidadão que nasci em Angola, cresci em Angola, estudei, fiz o meu percurso universitário fora de Angola, mas assim que eu terminei voltei para Angola. Portanto, há um certo masoquismo que me prende cá. Porque sim, a gente tem que ser masoquista todos, acordamos a cada dia para sofrer qualquer coisa. Algumas que já sabemos o que é que vai ser, outras coisas que são os imprevistos de todos os dias, né? Estar vivo cada dia aqui é um milagre. É uma vitória. Por isso é que muita gente não pensa em descontar para a velhice. Que é isso? E a nossa esperança de vida qual é? As pessoas que morrem muito jovens. Hoje em dia, 60 anos ou 50 anos, é jovem. Eu perdi meu pai quando tinha 54 anos. Então, Angola não é um país fácil e realmente para estar aqui criticando ou não, mas continuando, ou não se tem escolha, ou tem que ser um bocadinho masoquista, porque sofrer aqui é coça mesmo bem. Olha,
tu disseste que uma das definições que atribuem à tua pessoa, uhum, não é? Uma das características, patriota, anti isto, anti aquilo, revolucionário, ativista. Uhum. O que é que tu dizes quando as pessoas acham que tu não tens o direito de reclamar por certas coisas porque tu vens de um background de privilégio? Ou seja, há muito, agora é a minha opinião, atenção, há muito a ideia, o cidadão tem muita ideia, uhum, de que só é legítima uma luta se nós sofrermos. Ou seja, se eu for privilegiada, ah, estás a reclamar da pobreza, tu nunca passaste fome. É preciso sofrer para abraçar uma causa? Porquê que tu achas que as pessoas dizem que não é legítima a tua luta ou aquilo que tu dizes porque tu vens de um background de privilégio? Vamos de novo às opiniões e às definições. Assim, eu diria que existe o direito da liberdade à estupidez. E todos nós temos o direito de ter opinião, por mais estúpida que essa opinião seja. Sim. E eu também sou acusado de ter algumas opiniões estúpidas. E são as minhas opiniões. E às, uhum, vezes as pessoas convencem-me que eu estou... que eu dão-me um ponto de vista que me põe a refletir e muda a minha ideia. Portanto, sim, se calhar até tinha ideias estúpidas que evoluíram com as, uhum, discussões e com os debates. Mas são as ideias que essas pessoas têm. O que é que eu posso fazer? A maior parte das vezes nem sequer entro numa discussão. Achas isso? Ok, bom para ti. O que é que eu vou dizer? Tipo, eu não sofro o que tu sofres. Obviamente, eu não sofro o que aquelas pessoas que estavam hoje na manifestação, que foram hoje agredidas, uhum, mais uma vez, no dia da independência, eu não sofro uma fração do que essas pessoas sofrem. Uhum. Meus sofrimentos são outros, são diferentes. São de uma classe social diferenciada da deles. Os sofrimentos deles são... eu nem consigo imaginar, eu nem consigo conceber, mas eu não quero comparar. Eu tenho a noção que enquanto eles estiverem nessa condição, eu também não vou ter paz. Eu também não vou estar tranquilo. Eu também não vou estar bem. Eu não vou me sentir realizado. Porque, feliz ou infelizmente, pode ser um defeito de educação ou um defeito de personalidade, eu não acho que a gente consiga estar sozinho em sociedade. Eu não acho que a gente... eu vivo a minha vida, eu ganho o meu salário, eu cumpro com os meus deveres de cidadão, eu não quero saber de mais ninguém. Mas às vezes, para termos alguma sanidade, é preciso, sobretudo em ambientes tão agressivos como o nosso, eu compreendo quem se comporta assim. Porque quantas vezes tu vais olhar para uma criança que carrega outra criança nas costas e que está no semáforo a pedir dinheiro? São duas vidas de crianças que em princípio estão condenadas. A partir daquele momento tu sabes que essas crianças não vão ter futuro. Uhum. Quantas vezes é que tu vais ficar enternecida, ficar triste, chorar, sentir-te emocionalmente agredida, até tu passares a fronteira em que te tornas indiferente? É uma questão de sobrevivência também para ti. Tu não podes, mesmo que tu todos os dias desses 5 anos, não sei o que, tu estarias a tranquilizar parcialmente a tua consciência. Sim. Eu estou a fazer o que eu posso. Mas aquela situação não vai mudar com os teus 5 anos, não é? Uhum. E eu não vou viver em paz enquanto aquelas crianças estiverem assim. Só que o que é que eu posso fazer concretamente? É isso que as pessoas também nunca se perguntam. As pessoas estão sempre a apontar o dedo. Onde é que anda aquele? Onde é que anda não sei quem? Aquele nunca mais falou, aquele não... Uhum. E tu? Pô, vamos cada um de nós pensar o que é que a gente pode fazer. Uhum. Então, já divergi um bocadinho, mas basicamente não, eu não tenho bem nada a dizer a quem pense que eu não tenho direito, porque cresci, não sei, de uma família do MPLA, beneficiei das coisas do MPLA, se fui estudar fora é porque fui privilegiado pelo sistema injusto que o MPLA criou, portanto estive no lado de quem viveu com a barriga cheia, que não sabe o que é passar fome, mas tenho a consciência disso. Uhum. Tenho a consciência que não é o que deve ser. E agora, o que é que eu faço com isso? Né? Porque eu não posso mudar... os espermatozoides do meu pai. Exatamente. Né? Eu não posso mudar isso, mas a partir do momento em que eu tenho consciência da empatia, minha existência no seio de uma sociedade, eu passo a ter uma responsabilidade. Uhum. E é o que é que eu faço com essa responsabilidade? Para uns vai ser insuficiente, porque todo mundo quer um Messias, uhum, andas aonde,
Não, no outro dia foi tratado de uma coisa no SME, vocês desapareceram, nós andávamos a vos seguir, vocês não sei o quê, cidadão, você está onde? 5 minutos depois chamaram-lhe, mesmo ali no passeio, via pública, deram-lhe 30 segundos de umas ameaças. E ele ficou assim, siderado. Eu não acredito no que aconteceu. Disse, tá bom, é isso. Tá a ver o que aconteceu. Uhum. E agora vais te calar, vais deixar de falar, vais deixar de responder àquela pessoa que te ameaçou do nada e tu esperas que eu mude isso para ti. O que é que eu posso fazer? Eu também não sou... Pegando nessa questão do Messias, tu sentes alguma pressão, por exemplo, tu és muito vocal em relação às causas, naquelas causas nas quais acreditas. Mas depois, por exemplo, acontece qualquer coisa e as pessoas dizem, ai, onde é que andou o Luati agora? Não estás a ver isto. Pronto, tu sentes, isso faz-te sentir mal, de alguma maneira? Sentes que as pessoas depositam em ti todas as suas esperanças, digamos assim, ou a coragem que elas não têm, esperam que tu tenhas? Bem. É tipo o bode expiatório, vá, está aqui um problema, Luati. Também não ia tão longe dizer que as pessoas colocam em mim todas as esperanças do país. Tem aí partidos políticos. Não, não é esperanças do país, mas que alguém diga alguma coisa. Yeah. Porque há sempre aquele elemento que diz aquilo que as outras pessoas não conseguem dizer. Então achas que isso advém de alguma frustração? Por exemplo, olha, temos aqui este problema, o Lotti não se manifestou. E então, Bom, às vezes acontece, claro, esse tipo de pressão. Dizer, onde é que tu andas? Nunca mais... Acabamos de falar sobre isso, né? Mas eu não posso deixar que isso me impacte tão negativamente assim, porque realmente eu não tenho o dom da ubiquidade, eu não consigo estar em todo lado. E eu tenho também... Tento ter um bocadinho de vida, né, própria. Sim. E tenho uma filha para cuidar, e tenho contas para pagar, e pronto. E também preciso de ter um bocado de vida privada. Mas por um lado percebo, por outro lado aborrece-me, porque... Durante mais de 10 anos, o que nós tivemos a fazer enquanto apanhávamos cicatrizes na cabeça e levávamos com cocaína nas bagagens e éramos agredidos e éramos presos, foi justamente criar esse espaço que hoje eu sinto que é maior, não é ainda o ideal, mas é maior, porque tem pessoas a usá-lo, tem cada vez mais pessoas a usá-lo. Foi criar esse espaço para as pessoas que sentiam medo de se exprimir e de pôr as suas angústias cá para fora, usassem... Portanto, ultrapassar as fronteiras iniciais, né? Aquelas fronteiras da falta de hábito, de coisa, a conotação com a guerra e com quem for participar numa manifestação obrigatoriamente vai morrer ou vai perder o emprego, não sei o quê. Isso, felizmente, essa ideia está-se a esbater. Uhum. Não é que as manifestações estejam muito mais concorridas do que eram 5 anos atrás, mas há muitas mais. Há muitas mais manifestações. Todas as semanas, quase todas as semanas, há manifestações. E então eu acho que as pessoas precisam também de... Ah, tu já atingiste essa coisa. Mas para atingir tive que apanhar na cabeça. Uhum. Né? Como é que se atinge? Como é que se ganha um espaço? Eu não quis ganhar esse espaço. Eu senti que era urgente fazer o que eu podia fazer. E o que eu podia fazer, como éramos um grupo tão pequenino de pessoas, criou esse foco. Uhum. E eu digo que foi mais em cima de mim por alguns fatores, e alguns não vamos escamotear, alguns terão a ver com a parte cromática, né? Alguns terão a ver com a história, porque é tipo o filho que cospe no prato que comeu. Tu nasceste aí dentro, sempre viveste bem, e agora estás a dar uma de rebelde. É o quê? Agora que o teu pai morreu, o dinheiro já não cai, ficaste frustrado, agora estás a disparatar o que te dava dinheiro. Bem, não é nada disso, né? Não é por aí, não é dessa forma, as pessoas simplificam, atomizam as coisas, mas eu também não vou passar a minha vida a explicar às pessoas que sou um ser humano também, que também tenho as minhas limitações e tenho as minhas falhas e tenho... Enfim, eu não deixo que essas coisas me afetem tanto, mas sempre que alguém me aborda mais diretamente, quando é na internet, a gente vê centenas de comentários... Sim. Eu não vou estar a responder um por um, senão não fazia outra coisa da minha vida. E eu não sinto a necessidade de defender a minha imagem. Tipo, se o que eu faço não é suficiente... Façam também. Se o que eu faço, eu disponibilizo, eu faço tutoriais de como lidar com as autoridades. Eu vou com a minha GoPro, o meu sutiã, e eu depois dou-me o trabalho de editar vídeos, até ponho ali uns detalhezinhos para ser um pouco engraçado. Uhum.
E eu acho que aquilo serve de tipo, faz igual. Tipo, está aqui como deves fazer. Se dizem, não sei quem, pede o livro de reclamações porque o Márcio disse para pedir. E eles nunca vão ter um livro de reclamações. Pois. Pronto. Não é suficiente. Pá, lamento, eu também não consigo estar em todo lado. Eu não consigo estar em todas as manifestações. E não acho que seja a única ferramenta para provocar transformações e provocar mudanças. Mas é uma boa ferramenta e deve ser usada com tanta frequência quanto possível. Sobretudo se continua a haver essa animosidade e essa vontade de tornar invisíveis as vozes das pessoas que estão desgastadas com isso. O desgaste é natural, independentemente de quem estivesse no poder, estar tanto tempo no poder, mesmo que haja um par de pessoas ali bem intencionadas, a máquina que se cria vícios. Esses vícios são difíceis de reverter. E não há nada, não há melhor lavagem do que sair dali, ir refrescar as ideias e trabalhar depois as pessoas para reconquistar a confiança. Porque, enfim, pronto, já divaguei. Não vai. Tudo é legítimo, tudo é aceito. Tu falaste em ter vida, tu tens uma filha. Tendo em conta as consequências que o teu amor pelo teu país ou pelos teus compatriotas, as consequências que isso teve para ti, né? Se a tua filha resolvesse seguir as tuas pegadas e fosse uma cidadã mais ativa, não é ativista, cidadã mais ativa, tendo em conta as consequências que tu tiveste por seres assim, incentivarias esse lado dela? Claro que sim, ficaria muito orgulhoso. Mas eu não tento influenciá-la nesse sentido. Bom, acho que já começa a ter idade de perceber muitas coisas, mas eu não digo que ela deve fazer isso ou deve fazer aquilo. Por exemplo, eu não como carne, mas eu não lhe impinjo uma dieta vegetariana. Quando ela me pergunta porquê, eu tento explicar. E se um dia ela, pela cabeça dela, achar que deve seguir, vai ser por decisão dela, não vai ser porque eu eduquei-lhe só assim, tem que ser assim. E eu mesmo com tudo, acho, foi dessa forma que meu pai me educou. Eu acho que fez um esplêndido trabalho, deixando-me livre e discutindo comigo quando discordava das minhas ideias e tentando-me convencer do contrário, debates. E eu quero fazer o mesmo com a minha filha. Eu acho que ela tem que encontrar o caminho dela, e se o caminho dela for parecido com o meu, se ela tiver preocupação com o outro, se ela não for egoísta, se ela pensar que não vive sozinha numa sociedade, se ela tiver esse tipo de conceitos e noção de um todo e de como ela se insere no meio de um todo, eu vou ficar obviamente orgulhoso, sim, obviamente que sim. E preocupado quando ela sair para apanhar na cabeça, sem saber se vai voltar, como a minha mãe e como a minha avó ficaram comigo, né? Mas eu acho que uma pessoa não deve passar pelo mundo indiferente. Não deve simplesmente viver para si, para o seu umbigo. Nós devemos fazer, ou devemos deixar o nosso canto mais limpo do que aquilo que encontramos. É o mínimo que nós podemos fazer para termos uma existência com significado. Senão, pá, mas as pessoas são livres, obviamente. Se ela quiser ser uma dondoca e andar nas vidas, pá, vai ser o caminho dela, ela vai escolher isso e pronto. Mas obviamente preferia outra coisa, né? Ela já teve alguma vez alguma questão relativa a... Ela, quando te aconteceram as coisas mais mediáticas, vamos assim, para não estar sempre a revirar o mesmo assunto, ela, tu já tinhas a tua filha? Sim. E ela tem consciência agora disso? Já falaste sobre isso? Sobre o que aconteceu e por que aconteceu? Ela não me pergunta assim tanto. São mais as colegas dela que me perguntam. Ah, é? Porque têm menos ocasião de estar comigo. E por como acaso... é que se explica essa situação a uma criança? Eu explico como se ela fosse uma adulta. Boa. Eu vou lhe falar como se você não o mundo é complicado. Não. Vou lhe falar como se fosse uma adulta. Eu trato-a com esse tipo de consideração e de respeito. Por acaso, ela hoje perguntou-me, porque eu vou buscar ela de bicicleta à escola e no caminho há sempre três ainda ou quatro pessoas. Bicicleta? Ainda. Sou insistente. Há três ou quatro pessoas, às vezes mais, que... reconhecem na rua, né? Tipo, nós estamos a passar, e ela, não sei o que,
E ela hoje estávamos a almoçar e ela perguntou: pai, mas tu és muito famoso. Disse um bocado. E não desenvolveu mais, eu também não fiquei ali a desenrolar as minhas patentes. Um bocado. Ok, próximo vídeo. Ela tem redes sociais ainda não? Foi felizmente banida. Foi banida? Foi. Não tem idade para ter essas coisas e felizmente existem essas... Tem políticas de quando detectam que as coisas são ingeridas por menores. Uhum. Mas essas crianças são todas muito espavitadas e são conseguem fazer as coisas que querem, de contornando os obstáculos. Eu e a mãe temos que saber criar-lhe as barreiras e as fronteiras porque há coisas perigosas na internet e ela já esteve a cair numa delas, né? Tipo de predadores. Então sim, tem que ter um espaço e uma liberdade para fazer coisas e para explorar, mas nós temos que saber onde é que estão as zonas perigosas, porque para uma criança não há bem a noção da maldade alheia, né? Tipo, ainda vem um mundo com os olhos delas. Tipo, se elas são carinhosas, elas vão achar que todo mundo é carinhoso e não vão esperar que uma pessoa que lhe está a dar sorriso e que lhe está a dar bombons, na verdade, querer-lhe baixar as calcinhas e tocar-lhe, né? Então, é difícil transmitir essa noção de perigo. E como é difícil transmitir, não tem ainda idade para fazer certas coisas. Pronto, ela tinha uma coisa de TikTok, se não estou em erro. Ah, o tal do TikTok. A mãe até acompanhava e via o que ela fazia, com quem interagia, e punha filtros e limites e não sei o quê. Mas felizmente foi banida duas ou três vezes e desistiu. Felizmente. E desistiu, sim. Há de ter muito tempo para isso. E pronto, mas joga aquelas coisas, né? Tipo, hoje agora tento controlar jogos que têm chats privados, não pode. Mas sim, tem alguma liberdade para fazer alguns desses jogos. Falo muito com ela, tento-lhe explicar que nem toda a gente é boa, que as pessoas usam nomes de pessoas que ela conhece, tipo... o que se aproximou, que fez o approach, chamava-se Julia Mine Girl. Yeah, que é uma menina que tem uma conta de YouTube no Brasil e que ela via os vídeos da menina, então achou que por ter um nome ia ser a própria pessoa, né? Só que obviamente que não era. Qualquer pessoa pode pôr sua Julia Mine Girl 517, mas o meu nome é João Ratão. João Ratão, mesmo. Pronto, enfim. Já, nem sei qual era mais a pergunta. Sim, deixa lá. Não, porque eu ia perguntar, como tu disseste que ela já não tinha... Já não se aplica, porque eu ia perguntar se ela, com as redes sociais, se te seguia e se questionava quando via manifestações, se surgia esse assunto para poder explicar, mas ela já não tem redes sociais. Sim, não. Talvez quando tinha também não era a ti que ela... Não ia procurar os meus vídeos, não. Pai, bloqueado. Estás aqui em casa, vou ver... Vou te seguir porque... Estás no YouTube a fazer o quê, pai? Na próxima, Lucas Neto. Lucas Neto. Olha, o George Bernard Shaw diz que o patriotismo não é nada mais do que o fruto da necessidade do homem sentir que o seu grupo é superior ao outro. E neste caso específico, o grupo seria o país. Portanto, a necessidade de eu sou de um país X, sou melhor do que o país vizinho, tal, tal, tal. Será que o patriotismo que nos incutiram não é uma forma de controle e manipulação? Ou seja, esse respeito pelo governo, pelas regras impostas, que se traduz em patriotismo, não será uma forma de condenar quem pensa por si próprio ou quem denuncia aquilo que está de errado com o sistema? Achas que é uma forma de controle? Porque se repararmos, o patriotismo e os símbolos normalmente são sempre bélicos, né? E depois temos a bandeira, as forças armadas. Quando as pessoas falam num verdadeiro patriota, serviu no exército, tal, tal, tal. Mas, por exemplo, ninguém se lembra do voluntário, que é o verdadeiro patriota, que gosta tanto da pátria, que tem empatia, que faz por si, faz pelos outros. Achas que também é uma forma de controle? Sim, acho que... A questão da vacina, por exemplo. A questão da vacina transcende Angola, né? É uma coisa que é global. Sim, sim. Eu acho que Angola está a seguir um bocadinho
a querer mostrar que é boa aluna e a seguir bala. Está a seguir bala, porque se nós formos ver, as medidas foram aplicadas em cada país de acordo com as necessidades. As necessidades do país. Bom, se nós formos ver qual é a nossa realidade, estas medidas fazem pouco a nenhum sentido. Mas eu não sou epidemiologista, eu não sou virologista. Quem é o João Lourenço? Porque ele faz decretos que transcendem a Constituição e diz que ele é que esclarece as dúvidas. E, portanto, eu não posso aprofundar a nível da necessidade de certas coisas que são decididas e impostas às pessoas. Mas na minha privacidade questiono-me, né? E procuro informação. Está-se a ver, né, como é uma coisa global que rapidamente se criaram divisões no mundo entre os bons cidadãos e a escória que põe qualquer que seja o que for em causa, que leva logo o carimbo de anti-vaxxers e o que for, né? Negacionistas e blá blá blá. E eu acho que isso é perigoso. Eu acho que isso é perigoso e sim, releva de formas de controle. Todos os estados, as regras existem porque todos os estados precisam ter de alguma forma controle sobre os seus cidadãos. E as liberdades são limitadas. Por exemplo, em França, podes ir para a prisão só por levantar questões acerca do Holocausto. Quaisquer que sejam. Quaisquer que sejam que ponham em causa a teoria da verdade oficial. Bem, no país da liberdade. Portanto, todas as regras que são feitas são porque existe uma necessidade de haver algum tipo de controle. Depois, uns são mais controlados e sentem-se mais oprimidos por esse controle, outros estão confortáveis com esse controle porque sentem-se livres para fazer as coisas que precisam de fazer para se sentirem livres. É quando tu vais transcender a fronteira do que é dado como liberdade que passas a transgredir e precisas de ser controlado. Mas para responder à tua questão, sim, as vacinas e tudo o resto, sim, são formas de controle e essa forma de definição do patriotismo e são formas de controle que podem ser mais ou menos eficazes dependendo da educação que as pessoas têm. E como já vimos, a educação não é uma prioridade aqui para o nosso país, né? A questão da vacina é uma coisa muito mais... Sim. É uma discussão muito mais global, que pode... Quando se começam a levantar questões, a cena é quando não existe transparência, seja em Angola, seja onde for, é um campo fértil para as teorias da conspiração. Porque as perguntas que não têm respostas satisfatórias fazem com que as pessoas que pensem criem teses, vão à procura de respostas. E às vezes há pessoas que dão respostas, mais ou menos bem amanhadas, a maior parte delas muito mal amanhadas, e as pessoas agarram-se àquilo como, pronto, se não é isso, eu já duvido do Estado por defeito. E se eles não me estão a convencer, eu vou já me agarrar a esta coisa aqui. Então tudo já é mau, tudo já é negativo, tudo não sei o quê. Eu não tenho bases científicas para pôr em causa a eficácia da vacina. Mas o que eu digo é, vamos esperar agora esta fase dos espirros na Europa, porque é agora que eles vão espirrar muito, e vamos ver até que ponto. Já começaram as notícias todas, né, das alarmistas, de os casos estão a aumentar, pronto, e em princípio agora as mortes deverão ser quase exclusivamente de pessoas não vacinadas, né? Vamos ver se é assim. Porque depois vem a outra coisa, quando os vacinados começarem a morrer, porque temos uma nova estirpe, essa nova estirpe é resistente à vacina, ok, então estamos a vacinar para quê? Mas temos que vacinar todos, porque senão as novas estirpes vão continuar a aparecer. Mas isso não é realista. Como é que se vai vacinar em simultâneo, mais rápido do que o vírus muta, todo o globo, 9 bilhões de pessoas? Né? Pois as crianças não vacinam. As crianças, mas também são transmissoras. Enfim, há muitas questões e poucas respostas. Poucas certezas. Mas há as pessoas para quem o que lhes é dado como informação é suficiente. A ciência diz que é assim. O que eu tenho visto é a ciência, porque é uma ciência que está a ser feita, vamos dizer, em tempo real. Normalmente a ciência faz com estudos retrospectivos, né, para perceber como é que os fenómenos ocorreram, exatamente todas as oscilações e tudo. Está-se a tentar fazer ciência em tempo real. E é natural que algumas coisas que ontem eram válidas, hoje não sejam.
estudos primeiro diziam que a cloroquina era o remédio santo, uhum. outros vieram depois de começar a administrar a cloroquina e terem números maiores para fazer a avaliação, a dizer que afinal não vale porcaria nenhuma. Pois. Né? Então, enfim, deixa isso para os cientistas. Vamos voltar aqui para Angola, uhum. angolanos. Aqui tens Angola e aqui tens os angolanos. Ah, estão separados, os angolanos estão no mar. É isso. Angola e os angolanos são complementares, uma relação de codependência, são dissociáveis. Porquê? Porque muitas vezes ouvimos expressões tipo, eu gosto do país, não gosto é do seu povo. Eu gosto é do não sei quê, mas não gosto... Estás a perceber o que eu estou a dizer? Então, qual é a relação de Angola com os angolanos? Mas quando... Espera aí, e quando dizes... Tu falaste de um grupo de angolanos a falar de outro grupo de angolanos. Eu não, gosto estou dizendo a expressão, não especificamente Angola. Sim. Há uma expressão, por exemplo, usa-se muito, agora vou a coisa, por exemplo, Portugal. Eu gosto de Portugal, não gosto dos portugueses. Uhum. Por exemplo, uhum. né? Então, no caso de Angola, a relação entre Angola e os angolanos, achas que o problema de Angola são os angolanos? Antes, vou insistir na minha questão. Uhum. Como é que nós conseguimos dissociar? Porque Angola é um pedaço de terra, coitado, mal explorada pelos angolanos, né? Uhum. De modos que, o que é que Angola pode fazer em relação ao grupo que ocupa esse espaço do globo? Ou seja, é-me difícil responder, uhum. porque a nível de geografia, a Angola é um país muito generoso, né? Nós uhum. temos 30 de 32 minérios preciosos que valem alguma coisa, que se fossem explorados podiam nos trazer a tal diversificação da economia. Nós temos um solo fértil, nós temos rios e nós temos tudo. Menos os angolanos certos. Era só isso. Menos os angolanos certos. Os angolanos certos, pelo menos, a decidir, né? Mas são teimosos. Eles acham que são os únicos capazes de decidir e de levar a Angola a bom porto. Só que esse bom porto eu não sei em que parte é que fica, porque já estamos um bocado exaustos de não o ver na linha do horizonte. E depois é difícil isso, porque há, entre os angolanos, há todo tipo de gente, né? Como em qualquer país. Sim. Né? Depende de como vais distinguir se são homens e mulheres, se são estratos uhum. sociais, não sei o quê, porque cada grupo tem uma coisa a dizer acerca do outro. Às vezes, uma boa parte das vezes negativas, né? Porque a pessoa quando observa o outro é mais fácil ver o que está errado com ele, de acordo com o meu ponto de vista. Esse veste mal, esse fala à toa, esse só põe calção e chinela, não respeita as instituições, não sabe falar com a pessoa da farda. Então é mais fácil ver o que nós consideramos defeitos do que, como falamos há bocado no caso do Colin, do que ver qual é a causa, uhum. o que é que ele está a defender, o que está por trás. Qual é o fundo. Porque reagir é mais fácil que refletir. Tu concordas que cada país tem um líder que merece? É um debate que pode ser longo. Eu fico... Eu tive essa discussão no outro dia e alguém me disse, Angola tem mesmo os líderes que merece, porque os angolanos não fazem o suficiente. Disse, mas pô, vamos pensar então a história da galinha e do ovo, porque os angolanos não reagem porque parece quase por projeto. Uhum. Os angolanos não reagem porque também não conhecem os seus direitos. E porquê que os angolanos não conhecem os seus direitos? Não os aprendem. Tem 2 milhões de crianças fora do sistema de ensino. E eles dizem isso e o governo não cai. Uhum. Temos 32% da população em idade estudantil não estuda. Como é que tu vais construir um país assim? Esses 32%, para além dos criminosos, de bêbados, de que vão agredir as mulheres, vão matar os filhos, essas pessoas vão conhecer os direitos e saber identificar os responsáveis pela sua condição como? Essas pessoas vão... Quem é a vítima e quem é o culpado por aquilo? Então, eu não acho que as pessoas, que um povo que tenha os líderes. Que merece. Uhum. Só que... E vai ser difícil, né? Reverter. Como é que se quebra esse... É difícil reverter isso, mas o mais importante é as pessoas começarem a perceber todos esses empertigados, enfatados, emperfumados, com linguajares bonitos e enrolados,
são caxicos, eles são os nossos servos. Quando nós nos capacitarmos disso, nós não vamos mais tratar chefes de excelência. Senhor, onde é que está o meu orçamento? Estás a trabalhar mal? Sai! Rua! Sai! Não, quando nós nos capacitarmos que eles são nossos empregados, quando tivermos esse clique, eu acho que as coisas vão ser muito diferentes. Eu acho que, epá, isso não é mágico, não acontece do dia para a noite. Há muita pedagogia a fazer, há muita pedra por quebrar, muito dessa mentalidade. Quando tu vês que países supostamente desenvolvidos ainda vão condenar a pessoa que se ajoelhou durante o hino porque acham que isso é simplesmente um desrespeito à nação e aos valores da pátria, que tu esperas de um povo que por decisão não foi educado? Porque um povo educado questiona, né? Um povo educado não aceita, um povo educado diz, este pé aqui no pescoço, estava aqui no ombro, ainda deu para tolerar, agora no pescoço já não consigo respirar, meu senhor, desculpa lá, vais ter que tirar. Mas nós não, nós deixamos morrer, asfixiar, não sei o quê, e depois pronto, epá, é a vida, é Angola, é a África. Temos sempre essas conclusões para as nossas reflexões, né? Porque é cansativo, e nós estamos no dia da independência, e nós devíamos estar mais orgulhosos daquilo que conquistamos e do que atingimos, mas realmente em retrospectiva é um bocado difícil celebrar seja o que for, né? Quando o futuro da nação é tratado como lixo e nós continuamos a tratar as crianças como lixo e com todo o orgulho a encomendar as pessoas que vêm nos tirar dinheiro, porque também a Angola criou um ambiente que só atrai malandros. Os champásios, esses bandidos todos, todos os bandidos, eles vêm, olha, eu vou, também falas, eu também falo, só que eu falo com o diploma de Oxford, de Harvard, de não sei o quê, e tu falas com o diploma do Catambor. Então, eu vou-te dizer o que é que tu tens que fazer, só que tu vais-me pagar 15 vezes mais do que eu iria receber se eu fizesse o mesmo trabalho lá no meu país. E nós estamos dispostos a fazer isso durante quanto tempo mais? Quantos anos? Para mudar isso, é preciso que a liderança perceba que não é em ciclos de 5 anos que as pessoas procuram fazer coisas que sejam visíveis para serem reeleitas e poderem ficar ali 10 anos. E depois, quem sabe, mudar de novo a Constituição para poder aumentar mandatos, porque infelizmente é a história do continente, né? Mas se não tivermos um pacto de nação e uma capacidade de compreender que há coisas que são basilares, que independentemente de quem vem a seguir, tem que ser um compromisso que todos temos. E para isso, tu não podes governar o meu partido. Tu tens que governar com as pessoas. Tu tens que envolver as pessoas no processo de decisão. E isso parece-me tão de berço que ainda não se ter começado a fazer, só dá vontade de entrar a chapada no palácio. Como é que é possível? É tão nítido que um grupo de pessoas que falha numa ideia que tem em conjunto mais rapidamente se levanta e começa a procurar soluções do que alguém que diz, eu sou o vosso líder, vocês fiquem só, eu vou fazer. Se essa pessoa sozinha falhar, ela sozinha é responsável. Exatamente. Não é, para mim é tão lógico isso. Pois, pá. Tens as bases. Mas, então... Olha, a pergunta era se as pessoas têm os líderes que merecem. Eu diria que não é bem assim, não é? Essas coisas não são lineares. É muito fácil descartar as coisas dessa forma e, sobretudo, quem diz isso são pessoas que não querem fazer nada. Que acham que o trabalho que elas fazem já é o suficiente para o país. É um e modo de desresponsabilização. Eu pago o IRT. Sim. Então, não gosto muito desse discurso, para ser sincero. E aí entramos na questão do voto. Quão importante acaba por ser o voto? Porque existe... acreditas no voto em branco, por exemplo? Eu acredito que as democracias precisam de ser revistas. Porque os países que já têm democracias centenárias, tu consegues ver a tendência à abstenção a aumentar. Ou seja, as pessoas desligam-se completamente. E há países em que... Eu, se não tenho erro, agora foi na África do Sul, que nem é uma democracia centenária. Mas as pessoas já estão desiludidas a esse ponto. Houve eleições locais, autárquicas, né? Coisas para nós ainda é um bocado de miragem, desde 2012 a prometerem. E acho que houve 70% de abstenção, se não estou em erro. 70%. Quanto? 71% de abstenção.
Quer dizer que 30% das pessoas decidiram quem vai gerir as coisas para todos. Uhum. Até que ponto é que isso é legítimo? Pois. Portanto, eu acho que, e é aí que tu governas envolvendo as pessoas, é preciso questionar até que ponto é que esse modelo de escolha de representantes e até que ponto é que o descartar-se os votos em branco ou os votos nulos ou simplesmente como não existentes, contar só os votos válidos, até que ponto é que isso não está condenado a falhar. Mas isso é uma outra discussão já para democracias mais evoluídas. Nós ainda estamos a lutar para ser democráticos. Nós ainda estamos a tentar chegar ao estado de democracia. Nós ainda estamos a tentar ser país. Porque realmente é difícil. Nós somos, nós temos os símbolos e há um grupo de pessoas enfatadas que falam bem, que são reconhecidas internacionalmente como o governo, né? E temos habitantes, a maior parte deles que vive aqui por condição, mas se a maior parte deles se perguntasse, queres ir embora? Tchau. Pátria, por favor, vou sofrer noutro sítio. Vou amar à distância. E tu tens isso que faz a definição de um país, mas acabou por aí. Uhum. Acabou por aí. Quando tu não tens saúde, não tens educação, deixas as coisas acontecerem, as pessoas morrem à toa, morreu de quê? De doença, não tem diagnóstico, não tem... Nós não somos, não conseguimos nos organizar. Quando falha o sistema numa instituição pública e tu não tens um passaporte e vais viajar com o talão de... porque se tiveres dupla nacionalidade, se não ancoras aqui, não viajas... Isso é país. Não. Não. Quando alguém define, meio a brincar, isto é um lugar onde tu habitas, dá-te que pensar. Né? Nós somos um projeto, nós queremos ser um país, nós queremos ser... um país com várias nações. Também temos que aceitar a diferença e a diversidade, que é isso que nos torna ricos, né? Esse é um só povo, uma só nação. Isso não pode colher nunca, porque estás a querer uniformizar toda a gente a um padrão comportamental e a um conjunto de regras que boa parte das pessoas, por mais minoritárias que sejam, nunca tiveram na vida delas. Nós temos que saber respeitar cada uma das minorias que vive. E é isso que também faz a pátria e faz a nação, né? E agora perdi o fio de coisa, mas a pergunta era aquela. Dos votos. O voto em geral. É assim, em primeiro lugar, nós precisamos conseguir que as eleições sejam eleições. Legitimas. Que não seja um golpe de teatro. Exato. Porque quando é um golpe de teatro, como foi das últimas vezes, nós como cidadãos temos que decidir se vamos ser atores, né, contribuir para uma peça montada, a encenação, porque precisam de nós nesse momento. Eles precisam de ter imagens de pessoas nas filas, a votar, não sei o quê, para poder dizer que houve eleições transparentes e justas e blá, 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 blá. Mas se nós não tivermos a certeza de como aqueles resultados serão contabilizados e apresentados a seguir, e não temos, temos que nos perguntar até que ponto é que isso é a ferramenta, uhum, né, para que possamos nos considerar a tal democracia que queremos ser. Eu em 2012 fiz uma declaração de voto e em 2017 fiz uma declaração de não voto. Ok. Yeah. Porque não quis participar. Participei de outra forma. Monitoria, controle, fiscalização do processo. Uhum. Mas não fui votar. E declarei o porquê. E obviamente entramos naquela discussão em que cada um com a sua opinião, mas assim só ajudas, uhum, a coisa a continuar. Eu pergunto, o teu voto que não foi contado, achas que não ajudou também? Yeah. Tu também ajudaste a criar... Só que é uma discussão que é estéril, porque quando tu já tens na tua ideia que aquilo é uma coisa que é obrigatória, que tu tens que fazer independentemente de estar preparado para ser roubado, uhum, porque senão não vais mudar nada, tu não vais mais ouvir os argumentos do outro, por mais fundamentados que sejam. E eu acho que as eleições são muito importantes, eu acho que votar é muito importante, sobretudo em realidades como a nossa, mas não de qualquer maneira. E já estamos a ver o que é que está a acontecer. CNE atrás do Palácio Presidencial, querem tirar a contagem nos municípios e nas províncias, tudo centralizado aqui. Já sabemos que a segurança de Estado é que controla o processo. Epá, por favor,
Está tudo claro. Então, se nós não conseguimos que isso seja transparente, se nós não conseguimos exigir que pelo menos isso, porque é quando tu tens a tua soberania devolvida. Uhum. Na Constituição diz que o soberano é o povo, que periodicamente escolhe os seus representantes. So, a cada 5 anos é o momento em que dizem, soberano, vai escolher os teus representantes. Mas se já tanto a dizer, independentemente do que tu escolheres, eu sou assim, o teu representante, estás aí a fazer o quê? Já te roubaram. Então, essa é a parte mais importante para mim, é conseguir que haja um processo que seja digno desse nome. Eleições que a gente possa dizer, ok, as pessoas escolheram. O povo falou. E se escolheram assim, eu obviamente acho que não era o resultado que tinha que ser, mas se as pessoas escolheram, não tem questões, não há dúvidas, não há fraude, não há nada, não podemos, não tem nada a macular este processo. Uhum. É a escolha das pessoas. Mas nós não podemos dizer que isso tenha acontecido até aqui. Infelizmente. Eu ouço a falar e é legítimo, mas e também é palpável o cansaço, a frustração. Então, este amor à pátria, como é que o amor se mantém quando o nosso parceiro, neste caso a pátria, nos maltrata? Como é que continuamos a amar alguém que nos maltrata? E como é que nós decidimos manter nesta relação? O que é que te move? Eu não sei bem responder essa questão, mas pegando na tua metáfora, sabemos que existem muitos casais disfuncionais dessa forma, né? Pessoas relações tóxicas. Pessoas que aturam uma vida inteira, sim. Pessoas que aturam uma vida inteira, mais mulheres que aturam homens agressivos, mas também há o inverso, que é pouco falado, porque até visto como justiça poética, quando a mulher arreia no marido, aí já está bom, porque normalmente elas capanham, então se houver uma ou outra que também surra no seu, está bom. Mas neste caso, nós temos um ente passivo, que é o país, que não tem nada de responsabilidade aí. Portanto, não é a pátria que te maltrata, a tua relação com a pátria não está em causa. O que está em causa aqui e que te faz sentir maltratado no teu país são as pessoas a quem supostamente tu entregaste as ferramentas para gerirem a tua vida. Portanto, é uma terceira pessoa na relação. É a terceira pessoa que está ali no meio. Que define o teu caminho. Portanto, é uma metáfora que não pode... Não pode colher neste caso, né? Porque não é uma relação entre o cidadão agredido, masoquista e a pátria. É uma relação entre servidores e servidos. E mais uma vez, esse clique que nós temos que dar. Tem que começar a pegar umas boas galhetas, serem postos num lixo, como foi na Ucrânia, carregados para o tambor, você não serve. Metaforicamente. Estamos aqui só em metáforas. Metaforicamente. Senão, mas já tem uma queda de terrorista. Mas mantém? Qual é o teu combustível? Não sei. Nunca sei dizer mesmo. Não chegas ao ponto de dizer, estou cansado, façam o que vocês quiserem, não quero mais. Bom, todos os dias digo que estou cansado, mas façam o que vocês quiserem, não quero mais não, porque senão já não estava aqui nesta entrevista. Estaria num sítio qualquer onde pudesse ter o mínimo. Né? E o mínimo às vezes é um baloiço para a criança, para levar a criança para se distrair, um escorrega. É o mínimo. Passeios. Aqui não tem passeios. Andas 10 metros, tem um carro estacionado. Anda mais 10 metros, contorna pela estrada. Anda mais 10 metros, buraco no passeio, cai pau, veio fazer, ou a telecom, ou não sei quem, e não taparam. Água. Enfim. Há coisas muito simples que são também causa de desgaste e erosão, né? E à medida que os anos passam, às vezes, nós, é o que eu estava a dizer, quando nós dizemos que nos habituamos e nos desumanizamos para podermos sobreviver, mas lá no subconsciente essas coisas vão moendo e tiram-te energia, né? Os cabelos brancos aumentam, a espinha fica mais curva, já começas a carregar o corpo atrás de ti. E sinceramente eu não tenho uma resposta para te dar, mas eu para dar munição a quem queira me atacar, e não me importo fazer isso porque eu entrego-me várias vezes ao exercício da autocrítica. Eu acho que é importante a gente conseguir observar-nos
pelos vários olhos dos outros. Eu tenho mais um privilégio, que é o privilégio de a qualquer altura eu poder carregar no botão de exit. Uhum. Né? Salta a coisa lá do avião, como é que é? Ejetar. Uhum. Eu a qualquer altura posso dizer, Luena, pega duas roupas, vamos para o aeroporto, compra um bilhete, vai, nunca mais volto. E, porquê que não fazes isso? Porque ainda não cheguei a esse ponto. Tens a única... esperança? Eu não sei dizer, eu já disse, sou masoquista, eu não sei dizer se eu tenho esperança. Eu sei, o que eu sei é que enquanto aqui estou e enquanto existe alguma energia em mim, eu não posso ser passivo, não posso ficar a olhar para as coisas acontecerem. Porque senão, realmente, aí sim é que não faz sentido nenhum. Uhum. Mas quando a gente se questiona, e essas são aqueles elementos que nos tornam para lá de masoquistas quase suicidas. Uhum. Quando a gente sabe que por uma dor de unha vai ser mal diagnosticada e que o 4 de fevereiro é o banco de urgências para quem tem capacidade de o fazer, porque mesmo esses centros aí dos milionários, os Luanda Medical Center e os, uhum. e os como é, Girassol, eu não vou confiar no diagnóstico que qualquer pessoa me der aí, para minha filha uma doença qualquer, uma coisa qualquer, um mal-estar qualquer, eu não vou confiar. Eu não confio na saúde nesse país. E uma coisa tão frágil como a saúde, que nós estamos aqui agora bem, de repente pode nos dar um fanico qualquer. E o facto de não ser identificado a tempo o que é, podia-se tua vida ser salva se tivesse dito, é isto, toma isto, acabou, passou, mas não. Pode desencadear aquelas outras problemas. Coisas que te leva à fatalidade. Ou outra coisa, tipo, aquilo que tu tens, tens o azar de ter algo que não te permite, por mais bolso que tenhas, como foi o caso daquela moça da Unitel. Não foi por falta de dinheiro que ela não foi evacuada. Foi porque aquilo que ela teve não lhe permitia entrar num avião, morria no ar. Então, ficou aqui. Aconteceu o quê? Né? Olha, basou. E quando tu tens essa fragilidade toda, essa incerteza toda, essa insegurança toda, e ainda assim, pá, vamos encarar, yeah. Acho que é um pouco mais que masoquismo, há sim, um bocado de cena de andar no fio da navalha. Agora, eu não consigo explicar, não há uma lógica para isso. E eu disse que não sou patriota porque, dizendo agora aqui um bocado contrariando-me, o patriotismo também chega a ser estúpido. Né? Estás aqui porquê? Tudo errado, tudo mal, esse é sítio para fazer a criança crescer? Nada, não é, não posso responder outra coisa, não é mesmo. Então tu daqui a fazer o quê? Não sei. Sou estúpido, não sei explicar. Mas também não estou a sair. Vamos aguentar a mesma carga. Vamos aguentar. Vamos aguentar o barulho. Até o dia, né? Se for diagnosticado alguma coisa de rara que precisa de atenção médica, acompanhamento, não sei o quê, não tem como. Fazer o quê? Mas pessoas como tu acabam por ser necessárias, porque se toda a gente desistir e for-se embora, quem é que fica? O que é que acontece? Os que não podem sair, os desgraçados que não podem sair, pois. E que a quem não mas foi dada educação, que não tem dupla tu nacionalidade. Podes sair, mas não o fazes. Tá bom, mas eu não quero me valorizar por isso, porque não, como eu te disse, eu posso é carregar isso no botão a qualquer altura. Pois. Então não me valorizes por isso. Não, deixa a munição para os outros me atacarem. tem de ser valorizado, porque eu já disse isto em vários programas, eu acho que os tais privilégios só valem a pena se forem usados em prol do outro, uhum. em prol da comunidade, em prol de um bem maior. E não estou a valorizar a ti especificamente, mas estou a valorizar as pessoas que, tal como tu, podem a qualquer momento, lá está, premir no eject e não o fazem. Porque eu acho que isso tem, além do amor, não é? Pela pátria. Há ali uma esperança e eu acho que há também um senso de um civismo, estás a perceber? Porque são cidadãos ativos, é o mínimo, porque yeah. nós quando temos a formação, quando temos a educação, quando temos a informação, isso só vale a pena se nós usarmos. Mas deixa-me dizer-te uma coisa quanto a isso, Luca. Infelizmente, uma das grandes tragédias que temos aqui é que as pessoas que podem sair começam cada vez mais jovens a desistir.
Porque antes era chegar a uma certa idade, começar a ter aqueles problemas de saúde, não sei o quê, e tipo, pronto, vou ter um pouco de juízo e vou-me embora. Mas tu vês pessoas na casa dos 20... Que já não estão para isto. Que já estão a ir embora. Tu vês pessoas entre os 20 e os 30 que já estão-se a fartar, já estão-se a ir embora, não vêem solução. E muitos dos que estão, não quero desvalorizar, mas muitos dos que estão ainda aguentam porque têm que tratar do BI. Como é? Fulano de tal, não sei o quê, o BI vem ter, não sei o quê, o senhor vai pôr o... Ou seja, resolves as coisas pela porta do cavalo. Porque se tivéssemos todos que enfrentar a fila, a má educação, a prepotência, não sei o quê, terias um outro grupo dessas pessoas, que ainda aqui está, porque também já teria ido embora. Porque é muito agressivo. É muito agressivo isto. Não é mesmo saudável. Só que estas atitudes que nós somos todos tentados a ter. Somos tentados a ter. Tu pensas, eu vou ficar aqui à espera indefinidamente, para a minha mãe está à espera do passaporte há um ano. Um ano. Eu vou ficar à espera indefinidamente. Ou, pô, eu conheço fulano que conhece fulano que vai me dar isso em X tempo. Às vezes nem é uma questão de pagar ou deixar de pagar, é conhecer as pessoas certas. Vou usar essa influência ou não? E tu pensas no que tu poupas de energia, do teu desgaste emocional. E eu acho que a escolha não é muito difícil. Mais uma vez, estarei a ser estúpido? Não, eu sei que se eu entrar nisso, eu para já perco qualquer tipo de legitimidade para reclamar. Então eu estou a alimentar o monstro que eu quero abater. Eu quero que tu morras, mas vou-te dar de comer, vais morrer quando? Só se deres a alimentar com veneno. Né? Eu se for pelo canal, e foi mais ou menos o que aconteceu nessa coisa do SMM, não foi um canal. Eu reivindiquei, eu pedi o livro de reclamação, quando cheguei lá dentro, o senhor, mas tens o processo aí, não sei o quê. Sim, mas eu não quero passar à frente de ninguém. Não é passar à frente porque já vieste dali, já estás no segundo dia, ali não tinha sistema. Não, se tiver tudo de coisa, entra já. E nesse momento, se eu fosse super implacável, não sei o quê, não. Põe lá o meu nome no número 100, eu vou ficar aí até às 17 horas à espera, não quero passar a frente de ninguém. Não. Amoleci. Pensei, senhor, tá bom, tá certo, coisa. Não, olha, falta só colar a fotografia. Olha, estenderam-me já cola, caneta, tudo. Queriam ver livros de mim. Mas eu... Não vai ele com a GoPro? Tava com a GoPro. Com o meu sutiã. O teu sutiã. Mas... Agora, a ponto que me podes criticar, nesse momento, o que eu devia ter feito é dizer, senhor, eu recuso esse privilégio. Eu vou esperar, como os outros estão a esperar. E vou ficar aí até às 17 se for preciso, mas vocês vão me atender. Não, em 10 minutos estava despachado. Em 15, porque lá depois tiveram que convidar o talão. Portanto, cedi. Mas não foi porque conheço não sei quem, não sei. Foi porque eu quis reclamar. Agora, falhei. Eu acho que, nesse caso, acabamos por ser todos falíveis, porque nós, às vezes, quando reclamamos de certas pessoas usarem de certos privilégios, não estou a falar num sentido mais profundo. Essas pequenas coisas, toda a gente na tua situação faria o mesmo. Não diga isso toda é um gente. Problema. Não, mas isso é um problema, porque, como tu estás, é o que tu dizes, acabamos por, direto ou indiretamente, alimentar um monstro. Qualquer pessoa que seja parada pela polícia e não queira passar pela aprovação da multa, vai dar aqui. Estás a alimentar um monstro. Eu não dou. Não, mas eu estou a dizer, qualquer pessoa que faça estes pequenos comportamentos, sim, todos alimentam um monstro. Sim, pronto. De maneiras diferentes, mas tudo com vai contribuir. Diferentes, mas... Com rações diferentes, mas tudo vai dando calorias. Claro que sim. Consumo tudo calorias. Então acabamos todos por ser... Pronto, estamos reféns disto, estamos, né? Mas a verdade é, tu não vais mudar nada se tu simplesmente contornares os obstáculos, ao invés de os enfrentares. Tens que enfrentar o obstáculo e tens que pedir contas, tens que pedir satisfações. A partir do momento que tu contornas, tu perdes a moral para questionar o mau serviço que é prestado. Então, a gasosa ou polícia, ou não sei o que, ou vamos conversar. Ou seja, às vezes, no início era muito mais uma coisa deles para nós, né? Mas tornou-se tão normal, tão comum, que há pessoas que atalham logo a discussão. Sim, vai lá. Vamos lá conversar. Ou seja, já sabem que a discussão pode ser por aí. Quando dizem, vamos para a esquadra, não sei o quê.
vamos já talhar esse assunto, tem que ir, a minha mulher está não sei o quê, ou o meu marido, não, ah, o meu filho está doente, vamos conversar bem. Portanto, tornou-se quase cultural. E realmente assim não vamos a lado nenhum. Estamos aqui... Ah, estamos... Estamos ainda a tempo? Ainda nem viraste a folha, acho que o pessoal não, que... Não, fui virando, porque foste respondendo sem eu perguntar, então, okay. Pronto. Eu tenho esse defeito de falar demais. Mas eu vou dar a palavra ao público, porque já estamos quase na hora. Perguntas, dada sempre. Assim, de repente, quantas pessoas é que querem fazer perguntas? Que é para ver uma, duas, três, quatro, ok, cinco, seis, ok, estão sempre. Basta começar um, já que tu estavas a ter feito dominó. Então vamos, por favor, tentem fazer só uma pergunta, está bem? Por pessoa. Olha, ele já desiludido. Ah, eu tinha aqui uma. Não, vamos tentar fazer uma por pessoa, depois dependendo da hora podem perguntar. Boa noite. Leiria Domingos. A minha questão é, acha que as manifestações têm havido resultados positivos? Tipo, hoje é dia 11 de novembro e no ano passado... Num dia como hoje, morreu o Inocêncio de Matos. E o que acontece é, muitas das vezes, eu acho que o Luati tem uma certa liberdade em fazer isso, porque passou por sacrifícios, não é? Foi batido e outras coisas mais. Mas há vezes em que você tenta filmar, no caso, se calhar eu tento filmar, e a polícia te diz, você, esse teu telefone, vai na esquadra, vais apanhar muita chapada com esse teu telefone. Uhum. Então, a minha questão seria, será que, se calhar por ter a pigmentação um bocadinho, ou a tonalidade um bocadinho mais clara, ou então por saberem que era filho de alguém de Reus, não é para lá, tem esse certo privilégio, ou é porque simplesmente teve que lutar e agora conseguiu uma certa estabilidade, ou seja... Um certo respeito por ser ativista. Respondo uma por uma, né? Sim. Não há uma resposta linear. Obviamente que todos os elementos podem contar um bocado. Mas eu não acho que seja exclusivamente por nenhum deles. Não é por ter a tez mais clara, por eles saberem que eu sou filho de não sei quem. Eu já apanhei, eu já tenho uma cicatriz de 6 pontos na cabeça. A tese e o filho dele não me salvou disso. Hoje, Timóteo, estás aí? Estavas na manifestação hoje? Dispersão. Sim. Mas eu vi um vídeo que partilhei de alguém que chegou e filmou de uma forma muito destemida. Chegou ao pé dos polícias e está a guardar a arma, está aqui ele a guardar a arma, está não sei... Imagino que alguma coisa depois pode lhe ter acontecido ao telefone. Ou não, porque no fim do vídeo ele já diz que está dentro de uma casa, está seguro. Portanto, eles não receberam o telefone. Há uns anos atrás, isso era impensável. Era impensável. E eu tenho a certeza que esse cidadão não tem tez clara, não é filho de João Beirão, não é filho de um governante, não é filho de ninguém importante. É um cidadão das massas, né? Da plebe. Portanto, tem a ver com a atitude, com a demonstração que tu fazes de conhecer os teus direitos, de saber de que eles estão a fazer. Portanto, há sempre uma relação de exerção de poder, exercício de poder. Quem tem a farda vem primeiro com a arrogância. Mas se tu demonstras que tu sabes que aquela que não vai passar, A relação de forças muda. Sabes quem era este jovem, Timóteo, que fez a filmagem hoje? Também estava a fazer. Yeah. Pedro, um Pedro qualquer. Pedro. Yeah. Pedro. Não lhe receberam o telefone. Não. Portanto, pode acontecer algumas vezes, mas depende de como tu ages no decurso da ação e depois daquilo acontecer. Vão dar chapada, vamos, então eu quero ir, dá um nip. Quando tu começas a ter essa atitude, remédio santo, já, tutorial número 572. Assim que tu perguntas a um agente da autoridade pela identificação dele, ele assusta-se. Ele começa, na cabeça dele, começa a pensar, será que é estudante de direito? Será que ele sabe que leis exatamente é que eu estou a violar? Eu só estou aqui a obedecer como o chefe mandou, vou só arranjar o azar, não sei o quê. Em 8 de 10 vezes vai-te deixar ir embora. Então, tem a ver também com a nossa atitude diante desse abuso da autoridade. E o nosso problema, muitas vezes, é que nós... Chefe, por favor, chefe, não, já vou, não vou fazer isso. Eu nem estava a filmar, só estava a ver a fotografia do meu filho. Já estou, olha aqui. Queremos nos justificar muito. Não, é o quê? Estou a filmar, é o quê? É o quê? Qual é o teu problema? Ah, mas a minha privacidade... Tira a farda, vai em casa. Que é privacidade? Tira a farda. Isso aí, você é símbolo do país. Seu servidor público, enquanto estiver fardado, o senhor não tem privacidade. Então,
é a nossa postura. E como vês, tens aqui pessoas presentes que já fazem isso, até dentro da esquadra. Aí é pessoas que foram filmar dentro da esquadra. E a gritarem gatunos aos polícias e aos comandantes dentro da esquadra. O que é que lhes aconteceu? Epá, alguns terão levado uns tabefes, não sei o quê, mas faz parte do processo. Tens que estar disposto, tens que estar disposto a apanhar uns tabefes. Tens que passar pelo fogo para fazer o ferro, para moldar o ferro. Senão, pá, tá, a tua resposta não é linear. Yeah. Próxima pergunta. Boa noite, Leti. Muito obrigado por tudo que tem feito por nós, Angola, né? De Cabinda a Cunene. Esse agradecimento vem de uma pessoa que se considera cobarde quando está perante a si. Tem um ditado que diz, a pátria não pede, ordena. Não sei se já ouviu isso, acho que algum militar, um polícia de certeza sabe disso. Caso a pátria lhe chame para representar-nos na Assembleia, aceitaria? Quando digo a pátria, não sei, algum partido. Só mais uma questão. O patriotismo e o nacionalismo são dois lados da mesma moeda, o que é que acha? Não estavas aqui no início, né? Nós falamos sobre isso e eu disse que existe uma linha vermelha que rapidamente transita do chamado patriotismo para chauvinismo barra nacionalismo barra ultranacionalismo e rapidamente as coisas passam de eu defendo a minha pátria recusando tudo o resto que não seja da minha pátria. Portanto, sim, não são dois lados da mesma moeda, há uma fronteira entre um e o outro. Mas já. Agora a primeira questão era se... Eu não sei o que é a pátria. Um partido chamar-me será uma emanação e uma coisa da pátria? Não sei. Se eu sentir esse chamamento, é uma coisa meio... Eu não sou crente, ok? Não sou crente, mas há coisas que a gente faz porque sente qualquer coisa a puxar por nós. Seja o que for esse qualquer coisa, uma energia, uma... fruto da nossa própria consciência, da nossa educação, que nos cobra que a gente faça qualquer coisa. Mas porque um partido chamou, vou dizer que a pátria chamou? Não. Eu tenho que sentir a pátria da minha maneira. Se eu sentir que faz sentido e que eu posso ser mais útil fazendo outras coisas de outra forma, ok. Não vou dizer que não, mas também não vou dizer imediatamente que sim. Não posso dar essa resposta taxativa. Vai depender de que condições existirem. Né? Houve nesta altura, no início deste coisa, alguém por recado de alguém veio-me fazer essa pergunta, se fosse secretário de Estado, não sei o quê. Para quê? Tenho que obedecer ao ministro, tenho que ficar calado, não posso falar a minha opinião, não posso fazer relatórios, não posso divulgar publicamente. Vou fazer o quê aí? Vou denegrir a minha imagem. Vou pôr fato. Vou ter que começar a falar assim e a ser críptico quando estiver a falar. Não posso denunciar as coisas que correm mal. Não. Esquece esse mambo. A máquina está montada para te engolir. Eu não me meto aí. A menos que eu ia ter tantas exigências para eu poder cumprir um cargo aí dentro, que eles iam achar que era melhor só ficar mesmo crítico aí, o maluco de chinelo. Acho que há muitas coisas de mentalidade que nós precisamos de desconstruir. Eu acho que é muito mais útil reforçar o cidadão comum do que dar a ideia que só se resolvem as coisas entrando na máquina. Nós precisamos de mudar a máquina e o equilíbrio de forças. E isso faz com a gente tendo a noção da nossa pequena responsabilidade. Porque mesmo que seja pouco que a gente faça, nós não temos consciência de como esse pouco vai influenciar a criança que está a ver. Como esse pouco vai mudar a mente de alguém que só precisava daquele bocado de luz para seguir um rumo diferente. Nós não temos essa consciência. Por isso nós só temos que fazer aquilo que o nosso coração, a nossa consciência nos exige. No caso, é uma definição diferente para a pátria. É a nossa consciência, a nossa responsabilidade. Yeah. Boa noite a todos. John Beng é o meu nome. Recentemente viralizou um vídeo de uma entrevista no Cano Cortado do Skit Van Darken.
em que ele dizia uma frase icônica: Angola não me diz nada. A minha pergunta é em torno de se viu o vídeo e se sim, o que é que lhe diz essa frase? Angola não me diz nada. Frase isolada, assim, eu vi, não sei se era o vídeo todo, era um excerto de alguns minutos em que tem essa pergunta específica. Obviamente que se a gente pega a frase isoladamente, ela tem um efeito que se calhar é o efeito que ele queria causar, que é um efeito de choque, né? No fundo, ele depois fundamenta mais ou menos a sua posição e essa postura. Eu acho que nós vamos todos, nós temos que aceitar o percurso de cada um, forma o intelecto, as opiniões, as emoções de cada um. E se nós simplesmente passarmos a vida a atacar as opiniões que são diferentes das nossas, porque são diferentes e porque nos chocou, nós não vamos nunca aceitar a diversidade. O que é que ele vai mudar no país com aquela atitude? Ele não quer mudar nada, porque a Angola também não lhe diz nada. Ele está aqui por condição. Eu posso criticar isso. Pá, eventualmente poderemos conversar pontos de vista. Mas eu vou o quê? Tentar mudar essa posição dele. Dizer que é errada. Cada um tem as suas frustrações. E eu não sei que tipo de coisas é que ele sofreu na vida dele para ter tanto desencanto assim com o país. Mas este país desencanta as pessoas. Portanto, nós temos que perceber quando alguém desiste, quando alguém vai embora, quando alguém nunca mais quer ouvir falar de Angola, porque isso deixa cicatrizes. Algumas nem chegam a ser cicatrizes, são feridas que não fecham. Então, a mim não me causou assim nenhum tipo de repulsa. Sobretudo porque ele depois sustentou a frase dele. É, pá, cada um com a sua liberdade de pensar pela sua cabeça e de exprimir as suas opiniões. Havia alguém, eu digo que é o nome Chomsky, mas acho que o nome Chomsky também já citava alguém. Quer dizer, o que nós devemos ter em conta é que nós somos defensores da liberdade quando defendemos mais acerrimamente o direito à opinião que eu não gosto do que querer uniformizar a opinião de toda a gente. Eu posso não gostar do que tu dizes, eu posso discordar profundamente do que tu dizes, mas eu tenho que defender que esse espaço exista para tu poderes dizer isso que tu dizes. É defender a liberdade de tu discordares. Sim, agree to disagree. Então, yeah, não vou comentar muito mais para além disso, até acho que já falei muito. Liberdade para o Skit Van Darken. Próximo. Boa noite. Luat, teve a falar há um bocadinho sobre os problemas da Angola e tocou um bocadinho, ou seja, generalizou sobre a África. E eu de um tempo a cá venho com uma coisa na garganta e ainda bem que tenho já hoje a oportunidade de lhe questionar sobre isso. Aonde está o principal problema? Nos líderes angolanos ou africanos? Ou seja, um minuto, são os nossos líderes que não querem fazer as coisas ou não os deixam fazer as coisas? Essa é a minha questão. Ok, a tua questão está a subentender que existem as France-Afrique e os antigos poderes coloniais que querem manter a África sob os seus tentáculos, ainda que isso seja verdade, cabe aos líderes que querem ser líderes pôr a sua cabeça a prémio, como fez o Thomas Sankara, porque reconhecendo esses problemas não vão se meter, não vão jogar o jogo das pessoas e favorecer o outro que não é o seu povo. Porque senão esses não são líderes de nada, esses não são governantes de nada. Se tu sabes que esse é um problema, se realmente ele existe com essa intensidade e tu queres chegar àquele cargo, tu tens de estar disposto a perder a tua vida para defender o interesse do teu povo. E esses líderes não têm esse interesse. Não me parece que tenham. Portanto, não podemos desresponsabilizar as más lideranças africanas, porque também há algumas mais ou menos exemplares. Não podemos também generalizar, porque tem países que, pá, mal ou bem, vão engrenando num caminho ou noutro. E por isso não ouvimos falar deles.
Nós pouco ouvimos falar da Namíbia, nós pouco ouvimos falar do Botswana, nós pouco ouvimos falar de Cabo Verde, pouco ouvimos falar do Ghana. E obviamente que o que ressalta são os Idriss Debis, que são os golpes de Estado que há por aí, os do Sudão, são essas pessoas que mantêm os seus povos na abjeta miséria. Enquanto se exibem, tipo, esse filho, o filho e o pai da Guiné Equatorial. Sim. Não tem nenhum pejo em andar ali a comprar carros em França, de exibir aquela vida nas suas redes sociais, enquanto o povo que eles governam não tem água, vive no meio do esgoto. Desresponsabilizar os líderes africanos por não se esforçarem, por não correrem os riscos. Tu não corres risco, tu não és líder de coisa nenhuma. Então nem sequer a palavra líderes é um abuso de linguagem a aplicar às pessoas que não estão dispostas a correr riscos. Não sei se dei a resposta. Os líderes africanos, ou os chefes africanos, são responsáveis pela situação dos seus países. A culpa não pode ser exclusivamente do outro que está nas sombras. Nós sabemos que eles têm interesses, nós sabemos que existe mais facilidade em ter um punhado de pessoas na mão, dando-lhes benesses e tudo o que eles queiram, né, para suas vidas pessoais, para poderem ter acesso às riquezas. E quanto mais desorganizado, às vezes, alguns países estão, mais fácil é. Temos aqui o caso da RDC, né, que é extremamente rico, que tem uma das reservas tem tipo 90% das reservas do material que é usado para fazer os telemóveis e os chips, aquelas coisas verdes. E obviamente que isso desperta a cobiça de quem produz essas coisas, né? Querem ter material barato, acessível, não se importam que as crianças menores de idade trabalhem. Enquanto passam leis universais de não se deve explorar a coisa infantil, sabem que as crianças são exploradas e não há consequências, não há corte de relação, porque aquilo vai chegar até eles a um bom preço. Mas nós aí entramos também na responsabilidade. Se nós sabemos disso, por que é que vamos comprar 2, 3, 4, 5 telemóveis? O telemóvel estragou, já está velho, dei na namorada, vou comprar outro. Nós sabemos que esse telemóvel é acessível, mais barato, porque tem alguém a ser explorado aqui mesmo no país vizinho. Morreram. Quem tentou que não teve sucesso? Sim. Quem, por exemplo? Mas já falei do Thomas Sankara. Então, onde é que estão os mais Thomas Sankaras? Quem? Lumumba. Tudo nos anos 60, né? Estamos a falar tudo dos anos 60. Então, desde lá para cá não temos líderes. Porque os que tentaram em 60 morreram. Isso é a mesma desculpa que eu não falo hoje porque houve mais de 77. É a mesma desculpa. É fácil a gente usar esse pretexto para desculpar aqueles que quiseram estar nas posições onde estão. O João Lourenço foi arrastado para a presidência da República? Foi contra a vontade? Está lá. Se está a falhar, a culpa é dos Estados Unidos, é da Rússia, é da China. Oh, como é? Não. Eu não posso aceitar esse... Eu não posso... Se alguém sabe que há um risco entre os interesses que eu tenho que defender e os interesses daqueles que vão permitir sequer que eu chegue lá, né? E que se eu não defender os interesses desses, eu perco a vida, ele tem que tomar a decisão difícil de eu não quero esse cargo ou eu estou disposto a perder a vida por essa minha ideia. Por isso que é líder. Porque de resto, são só oportunistas. A minha opinião, obviamente, vale o que vale. Eu já percebi que temos alguma discordância aqui, algumas nuances. Mas eu não posso exclusivamente apontar o dedo. Tem a sua cota de responsabilidade, são abutres, são não sei o quê, mas os nossos chefes não estão isentos de culpa. Se não querem, não estão aptos para o lugar. Deixem para quem quer. Falta só uma, não é?
Há mais perguntas? Boa noite a todos e todas. Bom, Luate, esse período todo, esse percurso todo das manifestações, eu acho que a gente foi lutando por coisas muito concretas. Conseguimos algumas, as outras é uma questão de fazer ou alongar um pouco mais a estrada nisso. E com outras frentes também, além da manifestação. Eu lembro que em 2017 a gente foi recolhendo assinaturas para exigir que os partidos políticos se fundissem, né? Para... Não exigir. Bom, estamos a pedir, a solicitar, exigir, exato, nós não podemos... De alguma forma, né? Porque quando a gente vai, de alguma forma, dizer para os partidos políticos que têm estatutos, né, que muitos deles não permitem esses acertos, a gente, de alguma forma, estaria a exigir. Claro. Agora nós temos uma oportunidade, entendo eu como uma oportunidade, que é a fusão de alguns partidos, dois partidos, que é o Bloco Democrático, a UNITA, e com um projeto político, que é o Para Já do Abel, ou do Mano Abel, nesse caso. E agora eles, depois dos acertos, concertos e tudo mais, eles estão a pensar em integrar a sociedade civil nesse compromisso. Pegar do desafio de 2017 para 2022, te vês dentro disso? Né? Aceitarias agora embarcar para esse desafio? Não, eu faço porque não tinha coragem de fazer em outros fóruns, vou aproveitar aqui, né? Claro. Estás a assim, tirar a tipo, oportunidade de outra pessoa. Nós falamos todos os dias, tentar dar a oportunidade de outra pessoa. Não tinha coragem pergunta. Porque era mais fácil de aqui dizer. Aqui mesmo a frente da gente tens coragem. E agora tem, sozinho, não. Tipo, te dizer que se ali é um conta. Não, para não te dizer se ali é um conta Quintino Moreira, né? Tipo, olhar para a tripartida e como é que te vês nisso? Mas essa pergunta que estás a fazer já foi mais ou menos colocada aqui por outro, em outro tipo de termos. Se a pátria chamar. Bom, mas aí ele foi específico para a Assembleia. A partida não foi desenhada para a sociedade civil especificamente para a Assembleia, para outros desafios. Ah, mas a resposta, né? Vai ser igual, Zola. A resposta é... Luá, tudo bem. Eu não quero limitá-la no Parlamento. Eu acho que a tripartida vai além disso, além dessa interpretação. Então, tu te vês qual é a... de que maneira você pode contribuir caso você aceite esse chamamento dentro da tripartida? Essa é a questão. Eu não sei. Como é que eu sei? Eu ainda nem sei como é que ela é diferente do resto. Tu é que estás-me a dizer que é diferente. Eu não sei. Quando eu sentir que é diferente... e eu for chamado realmente para alguma coisa, eu vou tentar primeiro perceber para que é que estou a ser chamado, o que é que se espera de mim, e se eu achar que há alguma possibilidade de eu ser útil dessa forma, eu vou ter a minha lista de exigências. Para eu trabalhar, eu tenho que ter isso, eu tenho que ter aquilo, eu tenho que ter liberdade para escolher as pessoas, eu tenho que ter liberdade de comunicar quando a coisa não estiver a correr mal, eu não vou fazer segredinhos de Estado, eu tenho as minhas exigências. Eu não sei... O que é que tu estás a ver de diferente? Eu ainda não vi. Provavelmente eu ainda não me informei o suficiente. Portanto, eu não quero pôr em causa o que tu viste, Zola. O que eu quero dizer é, quando eu, com a informação que me for dada, que me chegar, que eu analisar, triturar, processar, sentir, e depois com a proposta de participar de forma tal ABC, sentir que essa é uma via que pode ser útil ou pode... aumentar a minha eficácia a nível de que tem sido até aqui um bocado um caminho meio mais ou menos solitário, grupos pequeninos, né? Eu aí vou considerar as coisas, mas com esses elementos em conta. Senão é uma pergunta muito difícil de responder, porque eu não tenho elementos para avaliar. Última é mais pergunta. Ou menos igual a resposta aqui. Última, não temos mesmo mais tempo. O jovem, o coisa aqui, o microfone volta para frente, já chegou uma fila, pode voltar aqui para... Não, é porque no início tínhamos um número, agora aumentou. Mais uma. Se for de um colega, Hitler, esquece esse nome, pergunta lá fora, deixa aqui o senhor. Samusuko, pô, como então? Oh, Samusuko. Todos os dias falamos. Mas não é censura. Ok. O Luate esteve no encontro que designaram um encontro do presidente com a sociedade civil. Naquela altura, achou que acreditou na sinceridade do presidente de trabalhar com a sociedade civil, as intenções dele, a abertura. E qual é a sua opinião agora, né? Depois daquele encontro, acha que valeu a pena? Iria num novo... Está a falar de que encontro, exatamente? É, um encontro, acho que juntou algumas, com o presidente João Lourenço. Sim, mas não está a falar daquele que foi naquela sala com 500 mil pessoas, onde teve um base a dizer que não, pode não sair do lugar, eu vou aí sentar? Não, aquele que o Lourdes esteve lá. Eu não estive nesse.
Eu tive num encontro mais restrito com algumas organizações falar. Que eu fui com a minha organização, a organização da qual faço parte. Exato. Essa coisa, minha organização, a organização da qual faço parte, e só por algum acaso agora, não era na altura, mas agora sou presidente da associação. Nós fomos convidados com esse grupo de organizações para ir ter essa conversa com o presidente. Se eu acreditei na sinceridade nas palavras dele, aquilo pareceu uma coisa muito, vou dizer, meio para encher chouriços, meio porque tem de ser, mas sim, não senti que era falso, não senti que ele estivesse ali a fazer um grande frete. Aliás, algumas das coisas que eu disse, ele pôs até o Edeltrudes a anotar. E depois os miúdos, não sei se lembram, houve um processo de uns miúdos muçulmanos que estavam presos. Uma das coisas que ele disse foi: o senhor não pode ter processos políticos, não pode existir. Se quer romper com a ideia do MPLA que prende os adversários políticos, não pode ter casos de processos políticos. Mas qual é o processo político? Eu falei desses jovens, e eles tomaram nota, na mesma noite o Ministro da Justiça ligou para mim, e ainda assim levou um mês, mesmo com cunha do Presidente. Levou um mês para os rapazes saírem, porque eles já tinham passado do prazo deles, já tinham meado a pena. Agora, é assim, não vamos ser ingênuos, ok? Aquele encontro teve uma utilidade para o Presidente da República, mas teve uma utilidade para nós, sociedade civil, para mim e para nós. A partir do momento em que tu és... levas o coisa de, eu já recebo um arroaceiro que até vem com a calça rota, eu já recebo, quem mais é que vai dizer, sociedade civil não pode falar, você não sei o que, quando vou, o João Lourenço mandou fiscalizar o teu trabalho, né? Então empodera-te também, é uma coisa é um win-win. Porque ele cria a imagem de reconciliador, de pessoa que quer apostar num caminho diferente, que considera a sociedade civil como parceira e não como adversária, ainda que os comportamentos a partir daí se tenham deteriorado e tenham mostrado muito mais parecenças e semelhanças com o anterior do que com alguma coisa que pudéssemos ter acreditado diferente. Mas foi útil, sim, foi útil. Deve ser feito, dependendo dos moldes. O outro não foi participar. Um encontro em que está lá um monte de gado, em que ele fala 2 horas e depois dá uns 5 minutos controlados a cada um para exprimir ideias e fazer perguntas, não me parece um formato. Se mesmo com as organizações estavam ali, é difícil. Eu não queria estar no lugar dele nesse sentido, né? Porque é difícil tu teres um diálogo franco, aberto, um debate, trocar ideias, porque trocar ideias é eu falo, tu falas, tu ouves e respondes. Ali não é isso. Tu falas, eu vou responder, passo para o outro. Tu aí não desenvolves nada, porque quando tu me responderes eu vou querer retorquir, né? Uhum. Então, se naquela configuração já foi difícil, a outra a seguir era teatro, né? Epá, mas não é fácil fazer esse tipo de coisas, esse tipo de eventos e querer envolver toda a gente, pronto. Se calhar há maneiras melhores de fazer, mas aquilo foi o que eles conseguiram. Não me arrependo de ter ido, não. Acho que foi no momento em que estávamos a viver, havia uma certa sensação de que pode haver uma intenção de fazer qualquer coisa de diferente. Infelizmente os pessimistas venceram, né? Porque lá está, nós queremos ter sempre a esperança que isso vai, já atingimos o fundo, não podemos descer mais e que daqui só pode subir. E estava-me a parecer que sim, que podia haver uma luz, pelo menos uma intenção de congregar as forças e de fazermos as coisas juntos, todos, valorizar o trabalho de cada um, potenciar o trabalho de cada um, aquilo que eu estava a dizer há bocado, de governar em conjunto ao invés de seguir orgulhosamente só. Infelizmente as coisas deterioraram-se, né? Tipo, aquela postura de vamos pôr a mão no fogo, marimbondo, não sei o quê, agora está tímido. E os comportamentos começam a ser reiterados do anterior, iguaizinhos, às vezes até um pouco piores. Então, pronto, acho que a resposta é essa. Eu não me arrependo e sim, eu acho que nós devemos todos dar, quando somos convencidos que existe ali uma dúvida razoável, nós devemos dar esse benefício da dúvida, mas sempre a policiar, sempre a controlar, né? As pessoas dizem que eu desapareci, mas é porque eu ando pouco no Facebook, mas eu estou todos os dias no Twitter a cascar-lhe, a puxar as orelhas. Todos os dias, se tu fores ao Twitter,
Tu vais ver todos os dias, tem no meu coisa um arroba GLPR de Angola. Assim mesmo está bom. Olha aqui as pessoas que tu dizes que não tinham fome. Estão aqui no sul de Angola. Já? Tem sempre qualquer coisa de matéria de Estado, tipo as adjudicações diretas. Hoje vimos mais uma notícia absurda de que se deixaram os bairros dos ministérios, mas vão fazer a marginal da Corimba. Tipo, o sentido de prioridades de como investir o nosso dinheiro entristece, né? Tipo, essas notícias no dia da independência. E tu vês que, pronto, não tem mesmo solução. Por melhor que fossem, se realmente ele estava a ser sincero, e eu quero acreditar que sim, apesar de estar super disposto a aceitar que fui iludido, estou disposto a aceitar. Ele foi, conseguiu-me iludir. Conseguiu-me convencer. Amor e pronto. Yeah. Se realmente ele em algum momento teve a intenção de fazer alguma coisa diferente, ele falhou. Agora ele tem que ser humilde em saber aceitar que não tem a capacidade de o fazer. E a melhor coisa que ele pode fazer pela pátria é perceber que o MPLA tem que ir para a oposição ou desaparecer. Se ele quer ser patriota. Claro. O Tiago a fechar a coisa. Claro, já acabou. Acabou. Yeah. Ok. Bom. Obrigado. Infelizmente, não vai dar para a pergunta. Estamos mesmo já a penalizar. Seria bom podermos continuar, mas vem por uma questão de realização. Não dá. Eu queria só que tu terminasse. Já sei. Nada de rótulos, nada de títulos. Vamos esquecer o patriotismo. Mas tenta ser sucinto. O que é que faz um bom cidadão? Identifica as coisas que estão mal e tenta corrigi-las sem entrar no slogan dos bandidos. Tenta realmente corrigi-las comportando-se de forma distinta e não como se espera que ele se comporte. Nós temos, para fazer a diferença, o bom cidadão identifica o erro e combate o erro. E denuncia o erro e como resolver a sua visão de como resolver esse erro. Porque nós temos que criar essa noção da Assembleia Popular, de discutirmos os nossos problemas e formas de os resolvermos sem depender ou sem ficar à espera que um partido sozinho faça tudo ou que tenha as ideias todas ou que quem governa faça tudo e tenha as ideias todas. Nós temos que impor a nossa agenda. Nós temos que criar uma pauta e dizer: queres nos governar? Estas são as nossas exigências. Não fazes isso, vais sair. Não vamos esperar 5 anos. Vais sair. Yeah. Gostaram? Foi uma definição. Eu acrescento, também temos deixado de nos focar somente nos nossos direitos e também nós temos obrigações enquanto cidadãos e acho que temos de ter noção de ambas as coisas. Nós focamos muito nos nossos direitos. Mas porquê? Espera, Luca, vais-me desculpar. Espera aí, tu não precisas de focar nos teus deveres porque todos os dias és martelada com eles. Não, mas eu não estou a falar desses. Por exemplo, questões básicas, que nós estávamos a falar no início do programa. Questões básicas de formação cívica, de cidadania. Isso está intrínseco nos nossos deveres, mas nós muitas vezes não pensamos nisso. Nós só queremos ver em que é que nos estão a falhar. Nós não praticamos o exercício do autoexame, da autoavaliação. Nós não fazemos isso. Nós não vemos em que é que estamos a falhar. Como é que eu, enquanto cidadã, estou a falhar a minha comunidade, os meus vizinhos. Nós não pensamos nisso. E eu acho que nós também temos de ser um bocado assim, porque o cidadão também tem de ter empatia. Tu só fazes o que fazes porque tens empatia, porque se não tivesses, serias mais um. Percebes? Então? Eu sou mais um, só que sou mais um chato. Mas nós Tóxico. Precisamos de chatos. Tóxico. E nós precisamos de chatos. Luati, muito obrigada. Obrigado pelo convite. Excelente. Eu espero que tenhamos chegado à maioria. Por favor, elucidem-se, tenham noção dos vossos direitos. Lutem por eles, votem bem, quando valer a pena, quando sentirem que vai valer a pena, que vai fazer a diferença, martelem nisso. Enquanto a nós, ainda não! alguém sabe o que é uma doula? Já ouviram falar? Sabem o que é? Se não sabem, venham para a semana que nós vamos falar da profissão de doula. Muito interessante, vamos ter aqui a Sara, que é uma doula. Pesquisem, mas não pesquisem muito, não podem saber muito, têm de vir aqui aprender. Para a semana vamos ter a Sara, que vai falar sobre a profissão de doula. Estamos cá de segunda a sexta-feira, segunda à Goza TV, terça e sexta à Stand Up Comedy, quarta à Só Para Saber e quinta-feira à Goza Fêmea. Muito obrigada, Luati. Obrigado. É sempre bem-vindo. Goza Fêmea. Obrigada, público.